Antes de eu detonar o filme, eu só queria agradecer a Universal Pictures por essa caixa maravilhosa, com itens de O Exercício Devoto. A caixa é muito bem feita. Tem até um folhetinho. E eles já avisam pra gente se proteger contra o filme, né? Então foi o um marketing legal. Tem várias coisinhas aqui, ó. Uma explicação, tem uma vela pra gente fazer o quê? Acender e limpa, limpa, limpa tudo. Limpa todo o ódio coletivo. Limpa as energias ruins desse filme. E eu mostrei o resto que vem nessa caixa nas minhas redes sociais. Então se você ainda não viu, veja. E eu fiquei muito feliz. Desse esse presente, tá? Adorei. Até acho que vocês que estão assistindo o vídeo têm que conferir o filme no cinema e tirar suas próprias conclusões. Porém, eu vou ser o mais transparente possível, mesmo tendo recebido isso do filme. Porque o Exorcista ou Devoto. É um filme complicado. E eu assisti o filme na pré-estreia. E pra mim, o David Gordon Green fez um ótimo trabalho em Halloween de 2018. Quando eu entrevistei ele uns meses atrás pra gente conversar sobre o Exorcista ou Devoto, ele me mostrou muita empolgação para esse filme e me deixou empolgado para assistir. Se você não viu essa entrevista, depois veja porque tá bem legal. E ele deixou claro que esse filme seria uma sequência direta do Exorcista de 1973, que ignoraria as duas sequências, o prequel, aquele filme de TV que foi da CFilmates, enfim, a série de TV, ignoraria tudo isso. E esse filme estava prometendo o seu up que a franquia precisava. Para apagar todos esses erros do passado, tirando o terceiro filme que é divertido. Mas tristemente, o Exorcito Devoto só afundou mais o nome da franquia Exorcista. Para mim, ele só não foi tão tenebroso quanto Halloween Antes, que aquilo ali para mim é lixo do lixo. Mas ele mais erra que acerta, é e hoje vamos falar sobre ele sem spoilers. Vamos falar inteiramente sobre o final de O Exorcistô Devoto, sobre a construção daquele último ato, sobre os erros do filme no geral. Temos muitas coisas a dizer, mas eu ainda vou tentar ser mais curto e grosso para não me estender demais aqui e fazer um vídeo mais. Mais, é enxuto para vocês. E é claro, antes de começar a falar sobre o filme, deixa o like que é muito importante, se inscreve no canal no botão vermelho para receber próximos conteúdos de séries de filmes, e comenta lá embaixo se você pretende assistir o filme no cinema, se você já assistiu o que você achou sobre ele, que eu quero muito saber sua opinião. E claro, me contem o que vocês estão esperando da sequência, porque parece que a sequência já tá confirmada, mas o David, depois que viu que a nota ia ser ruim do filme, já começou a mudar, a falar: não, se esse primeiro filme for bom, a gente vai ter uma sequência. O que, que vai acontecer? Vamos ter ou não essa sequência? sei lá. Me conta o que vocês esperam se vocês pretendem assistir essa sequência quando for lançada. Eu acho que simplesmente muita gente vai abandonar essa franquia nesse primeiro filme, para não passar o que passamos com Halloween Kills e Halloween Ends. O Exorcista Clássico de 73 me deixou aterrorizado e eu lembro de cada cena dele. Tanto que eu reassisti antes da minha entrevista do diretor, né, do David Gordon Green, e gente, eu lembrava dele do começo ao fim. Eu Fiquei impressionado comigo mesmo, porque fazia muito tempo que eu não assistia. Mas eu lembrava de tudo porque é um filme memorável. E eu esperava o quê desse novo filme? Que tivesse pelo menos uma cena memorável. Assim, provavelmente eu vou lembrar da cena The Body and The Blood, The Body and The Blood. É inesquecível a cena. Mas não é uma cena boa, é inesquecível porque ela é cringe. E enquanto eu voltava para casa da pré-estreia, eu só tava digitando ali meu roteiro e pensando: nossa, o filme tinha boas ideias. Mas por conta da ganância do estúdio de querer fazer uma trilogia, essas boas ideias se esvaíram. E elas se tornaram ideias mal utilizadas. Tanto que o segundo ato e o terceiro são uma completa bagunça. Graças à montagem do filme que é Totalmente descompensada e repleta de erros de continuidade E eu ainda sinto que alguns momentos aqui vão ser frustrantes Pros fãs do filme original E na trama aqui desse novo filme nós conhecemos o Victor Que perdeu a sua esposa em um terremoto no Haiti E ele tá criando sozinho sua filha Angela de 13 anos Porém essa menina se junta a sua amiga Catherine E as duas saem da escola e vão pra uma floresta fazer um ritual Pra a Angela conseguir entrar em contato com essa mãe morta E o que poderia dar errado, né gente? Nada, né? Super normal fazer um ritual E acaba que as duas desaparecem por três dias E quando elas retornam não, elas estão bem diferentes. E elas até começam a fazer coisas estranhas e perturbadoras, mas é incrível como nada nesse filme realmente assusta. O filme usa o primeiro ato para focar nesse tal mistério de desaparecimento das garotas, já o segundo ato fica pras estranhezas delas, e o terceiro e último ato do filme fica pro exorcismo, que tem um clímax bem fraquinho aquele clímax que você torce pra ele acabar rápido que você tá tipo, ai meu Deus, acaba logo. E eu não vou mentir pra vocês, eu tava achando legalzinho o desenrolar das estranhezas aí das garotas, mesmo que que nada, né, nessas estranhezas me desse medo ou me assustasse. Eu ainda tava tipo, ah, legal, sabe? Algumas cenas até eram engraçadas, como The Barry and the Blood, The body and the Blood. No trailer essa cena parecia bem mais assustadora do que no filme. Mas as atrizes em si, né, são boas, então eu até passava um paninho. Porém, o filme nunca engata e ele introduz tantos personagens e tantas subtramas que vão ali se tornando emaranhado de informações que no final das contas não agregam em nada no desfecho do filme. Tem até personagens no ritual final que, gente, pra que que aquele personagem XY tá ali. Parece que até são personagens que vão servir de ganchos para uma sequência, mas por enquanto a gente não entende o motivo de estar tá ali. O filme não deixa muito claro o propósito de alguns personagens e você fica, tá, tem muito personagem, quem é você? Quem é você? Ai meu Deus. Parece que o roteiro queria tirar para todo lado e abraçar todas as crenças numa única cena, porém os escritores esqueceram que menos é mais. E quando você chega no final do filme, a sensação que você tem é que você assistiu um episódio de uma série de TV. É muito estranha a sensação, só vocês assistindo pra vocês entenderem. E culpa inteiramente o David Gordon Green por esse filme ser fraquíssimo. Ele leva a parte da culpa, é óbvio. Mas o problema aqui não é nem se a direção, é o roteiro escrito pelo criminoso Scott Timms. Esse cara é terrível, não sei como ele arranja um emprego em Hollywood, depois de fazer o horrendo Chamas da Vingança eu tenho pesadelos com esse filme até hoje gente, e também de fazer Halloween Kills esse cara não parou, fez Sobrenatural Porta Vermelha, que termina lá essas coisas e chegou aqui para enterrar a carreira. Esse cara deveria estar tá na prisão, porque ele ele cometeu muitos crimes e o exorcistou devoto é outro crime. Isso porque eu nem cheguei na parte de comentar da Ellen Bursting, que tá aqui no filme, que retorna para viver a Chris, a mãe da Reagan lá do primeiro filme, porém ela recebe um papel tão insignificante e gratuito que a única explicação plausível para ela tá aqui é a bolsa de estudos que a Blue House prometeu dar para jovens ali, atores, se ela aceitasse retornar é, para essa produção. Porque não tem outro motivo. A personagem aqui vive na sombra do protagonista e quase não se sobressai sai, mas ainda assim, ela é uma força que às vezes impulsiona a gente para querer saber onde tudo isso vai terminar. Então, de um modo geral, eu achei a personagem muito mal utilizada, mas ela tava ali e eu queria saber o que que aconteceria com ela. Que depois do que acontece ali no final do segundo ato, eu fiquei, caramba, que raiva desse filme. Eu tava putaço com esse filme quando o segundo ato acabou ali, com aquela revelação. Mas eu queria saber o que aconteceria no final. E assim, é, não foi lá essas coisas, mas também não foi tão ruim quanto o resto do filme. Enquanto o ator Leslie Oda Jr., que vive o protagonista, tá aqui no filme pra pagar os boletos no fim do mês. Sinceramente, a performance dele tá tão assim, tipo, mais do mesmo, assim, ele simplesmente tá lendo e entregando algo que parece que ele quer, sei lá, pagar a mensalidade da casa dele em Malibu. Pra mim, ele não tava aparentando que. Queria estar tá no elenco desse filme. Talvez ele assinou o contrato antes de ler o roteiro, pode ser. Mas isso. o ponto que eu quero chegar é que, mesmo que o filme desagrade, o elenco ainda é bom. As duas menininhas atuam muito bem e até as versões possuídas passam um certo charme, mas todas as frases que saem da boca delas são supérfluas. Tanto que eu nem tenho outra coisa para mencionar. Gostei da atuação delas, gostei da maquiagem, mas é isso. Mas enfim, o filme ainda tem vômito, palavrões sendo falados pela boca dessas meninas encapetadas. Também temos o exorcismo do último ato. Que que poderia ter sido. Muito melhor, mas acaba que ele é feito de uma maneira tão boba que acaba se tornando mais cômico do que assustador. E de um modo geral, o filme não é tão ruim quanto estão dizendo. Eu acho que é aquela coisa: se você for não esperando nada, talvez você curta muito mais se você for esperando alguma coisa. Ou talvez não, porque eu já não tava esperando muito e eu me decepcionei. Mas o trailer era é legal. O trailer eu gostei. Todas as boas cenas do filme estão no trailer de dois minutos. E isso já diz muito sobre o filme, né? De 1 hora e 50, se todas as boas cenas estão no trailer de dois minutos. Enfim, finalizando o vídeo aqui. <laughs> Coloca um demoninho nos comentários se você assistiu até essa parte. Pelo menos um ponto positivo é que eu achei esse filme melhor do que o Exorcista 2, que eu ainda acho pior do que ele. Então, é um ponto positivo também Novamente eu quero agradecer pela minha caixinha Depois de detonar o filme, tá? Muito obrigado, Universo. Assista nos cinemas o filme, confiram Tire suas próprias conclusões Vamos falar inteiramente sobre o final de O Exorcisto Devoto Porém, antes de começar a esquece de me contar nos comentários O que vocês acharam do filme Gostaram, não gostaram? Deixa o like também que é muito importante Pra saber que você gosta desse tipo de conteúdo Se inscreve no canal pra receber próximos vídeos de séries de filmes Então tá, a premissa base de O Exorcista Devoto Segue duas garotas que vão fazer um ritual na floresta porque uma delas, que é a Angela, quer é se comunicar com a mãe dela que morreu antes dela nascer, então ela não conheceu a mãe. E a Catherine, que é amiga dela, vai junto fazer esse ritual porque é uma boa amiga e ela acaba se ferrando demais. E essas duas meninas com desaparecidas por três dias, elas retornam bem diferentes. Aí acontece todo o rolê lá delas fazerem coisas estranhas: The Body and The Blood, The Body and The Blood. E chegamos no desfecho do filme, onde todos os pais se reúnem, os vizinhos se reúnem, padres se reúnem, todo mundo que podia se reunir se reuniu para fazer o tal exorcismo. Dessas meninas. E assim, esse filme segue um caminho bem previsível. Ele não tenta sair fora da caixinha habitual de filme de exorcismo. Ele só tenta seguir a fórmula do filme original e ainda assim ele não consegue seguir a fórmula do filme original incrível. E quando ele tenta sair da previsibilidade, ele toma umas decisões muito questionáveis. Como, por exemplo, colocar a Catherine endemoniada pra enfiar uma cruz nos olhos da recém-chegada Chris. Tipo, trouxeram a Ellen Burstyn no final do segundo ato pra mudar a essência da personagem, pra fazer ela desistir da carreira de atriz dela, pra se tornar uma autora. De um livro de possessão da filha dela, e depois de quatro diálogos, fazem ela ser atacada por uma garota encapetada e ficar ali no hospital com os olhos enfaixados. Ah! Ah! Ah, sinceramente, a aparição dessa personagem foi puro fanservice. E fan fanservice esse para só aparecer no trailer, porque mais que isso não existe aqui. Notem que a personagem não é útil para a história, assim como, por exemplo, a Sidney foi útil lá em Pânico 5. Não existe essa utilidade para ela aqui. O filme traz ela de volta, conecta ela ao demônio, mas no final das contas não existe uma conexão entre a história desse filme com a do original. Porém, mesmo sem essa conexão, a Chris, por algum motivo, sente o demônio e não existe uma explicação pra isso aqui no filme. As cenas dela no hospital sentindo exorcismo não fazem sentido. E esse subdesenvolvimento dela muito provavelmente vai irritar os fãs do filme original. E vai irritar com razão. Até porque é um baita desrespeito com essa personagem o que eles fazem. Aqui. Trazerem ela de volta para ela simplesmente perder a visão com menos de 10 minutos de tela. a gente... Não, né? Porém, eles poderiam ter contornado esse fanservice, fazendo uma boa história pro filme e fazendo também um terror que funcionasse bem. Mas nem isso a gente tem aqui. Que terror é esse que não assusta? O primeiro filme não precisava ficar escorado em jumpscare, ele tinha uma atmosfera que assustava. Aqui a gente não tem isso. As duas meninas possuídas quase não fazem nada de muito ao. A única coisa sangrenta foi furar os olhos da Chris, e como eu já disse, foi uma coisa ridícula. A cena foi gratuita. E as meninas demoníacas ali. Quebraram o pescoço de um padre que tava tentando ali tirar o capeta delas. Mas, gente, a gente nem conhecia esse padre direito. E o que a gente conhecia deixou claro que as habilidades de exorcista dele eram inúteis. Até porque ele teve o pescoço quebrado na maior facilidade. Tipo, eu acho que a cena era para ser chocante e emocionante. Com ele aparecendo do nada e exorcizando as meninas, mas é difícil a gente ligar para um padre que teve 10 minutos de tela. E muito menos ficar chocado com o pescoço quebrado de uma maneira exagerada que foi assim: ai meu Deus, vamos fazer uma cena que as pessoas vão ficar de boca aberta não rolou David desculpa não rolou e por falar em cena exagerada toda a construção do último ato com aqueles trocentos personagens se reunindo parecendo o grupo dos Vingadores é de exorcismo pareciam Vingadores de exorcismo no final do filme isso foi patético gente principalmente porque tinha alguns personagens ali que nem tinham propósito para estar ali qual era o propósito deles estarem ali para que trazer aquele vizinho lá do box é para estar ali para que será que teve alguma cena que eu perdi enquanto eu assistia que eu não entendi porque que aquele personagem estava ali? A gente tinha aquela vizinha do Victor que é uma enfermeira e nas horas vagas uma freira honorária que deixou de ser freira. A gente tinha um pastor, um pregador pentecostal e uma curandeira ritualística. Olha esse time de vingadores, gente! Vingadores do exorcismo. E aliás, como também eles tiraram aquelas meninas do hospital? Elas estavam encapetadas, endemoniada, zumbificada. Tava muito estranha a aparência delas e o hospital liberou simplesmente as duas? Não faz sentido isso. É muito um difícil. Sair do hospital e aqui no filme parece muito fácil. E eu que já trabalhei no hospital, sei que os hospitais prezam por uma única coisa: não é nem pelo paciente. Eu acho que é mais fácil o paciente fugir do que os equipamentos serem roubados. Igual aqui. Que a gente viu ali aqueles equipamentos do lado do lugar de exorcismo. Tipo, como que eles tiraram aqueles equipamentos médicos do hospital? Será que a enfermeira já tinha aqueles equipamentos na casa dela? Por que, que ela teria? São tantas perguntas. Mas enfim, né? Chegamos no último ato, temos aquele exorcismo clichêzão: com água benta, gritaria, luzes piscantes, sangue. E tem até gosma preta aparecendo no teto. E tem fumacinha demoníaca saindo da boca das meninas. E aquela mulher curandeira até faz uma espécie de magia para tentar ajudar as meninas. Parece que esse último ato virou jovens bruxas com os vingadores do exorcismo aparecendo. E fazendo as coisas acontecer, gente. O que aconteceu nesse último ato? Parece um delírio coletivo, tudo que eu vi. E daí o filme que já não tava bom tenta colocar uma reviravolta para ver se ele fica um pouco melhor. E ele retorna no começo da história, onde a gente viu o terremoto, onde o Victor perdeu a esposa. E ele teve que escolher entre a Angela, né, que era a filha, e entre essa esposa. E o demônio fala pra gente que ele escolheu a esposa, mas pelo visto a esposa morreu. E ele teve que ficar com a filha. Daí, nesse ponto, o demônio fala para os pais das meninas que ele tem que escolher ali só uma delas. E o pai da Catherine acaba escolhendo a Catherine. E o filme tenta botar outra reviravolta para deixar gente chocado, que no caso é o demônio, que é brincalhão, faz a menina que foi escolhida, na verdade, morrer e ele libera a Angela. Então a Catherine morre e a Angela vive. Só que assim, esse final não trouxe muita clareza, para ser bem sincero com vocês. Pelo menos para mim. Notem que o filme tem o um flashback do início da mãe ali da Angela, recebendo um feitiço de proteção no Haiti, enquanto ela ainda tava grávida. E do nada, a gente também tem ali a cena do Victor colocando o cachecol da mãe é, na Angela. E a gente se pergunta, tá? O que salvou a Angela? Foi a decisão do demônio? Foi o tal cachecol que lembrou da mãe e fez ela sair ali do corpo? Foi o feitiço que a mãe recebeu noitinho? Nossa, é tanta informação nesse final e nenhuma das informações se encaixa. E aquela cena também que a gente vê a Catherine é, no outro plano. Enquanto ela tava morta que ela tava no outro plano. Eu acho que esse pode ser o gancho pra continuação. Mas, sinceramente, por mais que eu goste da Catherine, eu tenho gostado das meninas. Ah, gente, voltar ali pro mundo espiritual. Será que aí é? vamos fazer um sobrenatural com, com sei lá, a Angela indo pro mundo espiritual salvar Catherine. Ah, e depois de todo esse exorcismo, a enfermeira que é a ex-freira, começa a fazer um discurso sobre o bem versus o mal que o mal tenta é, consumir o bem. Mas que a felicidade prospera que a união faz a força e na hora de mostrar todo esse discurso o David Gordon Green preferiu colocar uma montagem com a família da Catherine, que viu a filha morrer alguns dias atrás. E a menina que causou tudo isso que no caso é a Angela, continua viva, vivendo sua vida, indo pra escola sorridente. Mas o filme achou que tipo Tipo, ver a filha morrer, a ah, gente não é nada. E, tipo, vamos ser sinceros: a Angela foi a responsável por a Catherine morrer, porque se a Angela não tivesse tentado falar com a mãe dela, a Catherine ainda estaria viva, e a Angela também estaria viva, as duas continuariam amigas. Pra que falar com a mãe? Sempre quando alguém tenta falar com o espírito da merda? fale comigo pro voz. Só que fale comigo é bom. E outro pensamento aqui antes da gente falar do final do filme, que é. Tipo, a polícia viu um padre morto e uma garotinha morta numa casa, com um ritual ali, todo pronto com um círculo no chão, com cadeiras onde prender as duas garotas, com equipamentos médicos jogados no chão várias coisas. Será que a polícia questiona essas tais pessoas? Será que eles fazem um relatório falando sobre posição demoníaca? Será que tem, sei lá, uma é, subdivisão igual um arquivo X sobre essas coisas que acontecem de posição? Como que os pais explicaram tudo isso? Será que a polícia não cogita que pode ser uma seita? São muitas perguntas. E essas perguntas não são só sobre esse filme, tá? São meio perguntas gerais mesmo que eu tenho sobre filmes de terror. E eu não culpo nem o David Gordon Grey, porque a gente não pode esperar muito dele e do Scott Sims, mas. E se assistir até essa parte? Te coloca dois olhinhos nos comentários para saber quem assistiu até o final. O filme então se finaliza com a Chris no hospital se recuperando dos seus ferimentos nos olhos e de repente a Reagan entra no quarto e mãe e filha finalmente se reencontram depois de anos. E essa participação da Linda Blair deixa em aberto aí se ela pode voltar lá em 2025 pro Exorcista o Enganador que vai ser a sequência né desse primeiro Exorcista Devoto. Porém numa entrevista da Entertainment Weekly que o diretor David Gordon Green falou sobre essa participação especial dela aqui, é, ele não Mostrou muita confiança de que ela quer voltar, pra ser sincero. Ele comentou que ele falou sobre isso com a Linda, sobre ela voltar pra esse segundo filme, e ela simplesmente riu. E ele não sabe o que essa risada significou, mas isso não é um bom sinal de que ela pode retornar. Então fiquei bem assim, tipo, caramba. Eu acho que basicamente ela assistiu o filme e aí ela deu uma risada, porque ela falou: ah, meu querido, você acha que eu vou retornar pra você acabar com o meu personagem igual você acabou com a Chris? Ah, ah. Sim. Era isso que eu tinha pra falar com o spoiler sobre o Exorcista de Devoto. <laughs> Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Desabafei aqui. A gente, eu fiquei um pouquinho exaltado porque... porque eu esperava que esse filme fosse pelo menos aceitável, mas não foi, tristemente. Me contem aí o que vocês acharam dele, coloca nos comentários, clica no like que é muito importante e se inscreve aqui no canal para próximos conteúdos de séries e de filmes. Fico por aqui, gente. Um grande beijo e tchau.